Porto Ouvido. Há muito no Porto para ouvir. Olá e sejam bem-vindos a mais um Porto Ouvido. Eu sou Bruna Jardim e juntamente com a Ana Maio e a Inês Silva vamos levar-te numa viagem com muitos sons de outono. Hoje vamos contar-te um pouco da história de António Fernandes e de Laura Santos, vendedores de castanhas no coração da cidade do Porto. Falamos ainda com a Natália, natural da Colômbia, que veio estudar para Portugal em busca de uma nova experiência na Europa. Ainda neste programa, falamos das melhores sugestões de Halloween que chega no próximo dia 31. Curioso? Então vem connosco ouvir o novo programa. Quietinhas, tu quietinhas! Olha quietos e boas, quietinhas! A chegada do outono é sinónimo de cheiro a castanhas assadas pelas ruas do Porto. O fumo vê-se ao longe, o anúncio quentes e boas ouve-se aqui e ali e as castanhas douradas saltam à vista. António Fernandes, de 64 anos, já vende castanhas desde 1978 e o seu local de trabalho é agora a Trindade. Os lugares das castanhas na cidade de Porto e noutras cidades passaram a ser sorteados. Eu vendi no Marquês de Pombal há 39 anos seguidos, porque os lugares não eram sorteados. Desde há coisa de 8 anos para cá passaram a ser sorteados e não me tem saído lugar nenhum e eu alugo o espaço aqui. E permaneço aqui, tenho permanecido aqui, já vai em 3 anos. António Fernandes, que alugou o seu espaço para a venda da castanha assada. O negócio da castanha assada é temporário e, como tal, os vendedores têm de arranjar outra ocupação no resto do ano. O período da castanha é do dia 1 de outubro a 31 de março, mais ou menos, fins de março, princípios de abril, e depois acaba. E depois, no resto do ano, ando pelas festas e romarias a vender pipocas. António vende pipocas entre os meses de abril e outubro. Por sua vez, numa das ruas mais movimentadas da Invicta, a Rua de Santa Catarina, Laura Santos continuou o negócio dos pais e já vende castanhas há cerca de 15 anos. Durante os restantes meses do ano, vende outros produtos. Sou vendedora, não só de castanhas, de pipocas, algodão, vou para as festas. As feiras são um emprego de Laura Santos fora do período da castanha. Contudo, desde 2019 que não há romarias e, por isso, o sustento destas pessoas, na altura do ano em que não há castanha, foi-lhes retirado, como nos diz Laura Santos. Desde 2019 estamos parados, não há festas. Foi em casa sem o Estado nos ajudar. E, ou melhor, sem o Presidente da Câmara do Porto ajudar, porque os outros presidentes das outras câmaras ajudavam os seus inquilinos, aqui do Porto não. Pronto, é isso. Laura Santos, que vê a venda de pipocas e algodão doce nas romarias parada já há 2 anos. Mas, de outubro a abril, vender castanha assada é rentável. António Fernandes fala por experiência própria. Já foi mais rentável, agora dá para sobreviver, pronto, para ir vivendo, para pagar as contas habituais, como se chegam a todos os meses, não é? Pronto, e pouco mais. E faço isto com muito gosto. Apesar de não ganhar muito dinheiro a vender castanha assada, António Fernandes revela fazê-lo com muito gosto. A verdade é que seria estranho chegar a esta época do ano e não haver quem venda castanha assada na rua. Estas pessoas mantêm a tradição das profissões de rua viva e aquecem o nosso estômago com as castanhas assadas nos dias de outono. No Café Erasmus de hoje, falamos com Natália Vasquez. A estudante, que veio da Colômbia, conta-nos o porquê de vir estudar para a Invicta. Fica desse lado e ouve a experiência da Natália. No Café Erasmus de hoje, vamos conhecer a Natália, que veio da Colômbia estudar para Portugal. A Natália chegou a Portugal no início deste semestre e vai falar-nos um pouco sobre a sua experiência. Olá Natália, bem-vinda! Olá Inês, meu nome é Natália Vasquez, eu tenho 18 anos, eu sou da Colômbia, de uma cidade que se chama Ibagué, eu sou estudante de primeiro ano em Ciências da Comunicação.
Porquê que escolheste Portugal para estudar? Eu sempre gostei muito da ideia de morar na Europa. Eu tinha muita curiosidade de como poderia ser. Como eu consigo falar português, o Portugal era a opção mais clara. Quais são as principais diferenças entre os dois países? Eu ainda não tenho achado que são tão diferentes, mas as pessoas aqui fumam mais. Eu não sou muito acostumada a isso. Estás a gostar de conhecer a cidade? O que é que já tiveste a oportunidade de fazer? Até agora, eu acho que o Porto é uma cidade muito bonita. Tem muitas coisas para se fazer. Eu já esteve na área perto da Ribeira, na reitoria da universidade, da Torre dos Clérigos. Eu tenho gostado muito. Do que é que estás a sentir mais saudade de casa? Até agora, eu sinto saudade da minha família, especialmente da minha mãe. Mas com o passar do tempo, eu penso que provavelmente vou sentir saudade da comida. O que é que estás a achar da faculdade e das pessoas? Estás a conseguir ambientar-te bem? A faculdade eu tenho gostado muito. Às vezes é um pouco estranho, porque eu ainda estou me adaptando, mas gosto muito mesmo. As pessoas são muito amáveis, muito abertas. E há assim alguma pergunta que queiras fazer? Alguma curiosidade que tenhas? Qual é o teu lugar preferido no Porto? Isso é uma pergunta difícil, mas talvez a zona da Ribeira, onde tem a Ponte Dom Luís I, que liga o Porto à Vila Nova de Gaia, e onde podes apreciar as vistas, que são muito bonitas, e dar um agradável passeio. Eu quero muito ir, eu quero aproveitar, mas é bom porque eu ainda tenho muito tempo. Muito obrigada, Natália. Desejo-te as maiores felicidades nesta nova etapa da tua vida. Muito obrigada. E porque o Halloween está aí à porta, trazemos várias sugestões com a rúbrica Sai de Casa. Momentos passados na Invicta durante a noite mais horripilante do ano. Achas que estás preparado? Se é em casa que costuma passar o Halloween, está na altura de mudar isso. No dia 31, seja durante o dia ou à noite, não vão faltar programas divertidos e assustadores por toda a cidade do Porto. Para os apaixonados pela história e para todos aqueles que gostam de um bom susto, o World of Discoveries, na Rua de Miragaia, tem o plano perfeito para a noite de Halloween. Envolvidos em elementos interativos, recriações em 4D e efeitos especiais, os participantes vão viajar até 1520. A experiência vai recriar um dos momentos mais aterradores que Fernando Magalhães viveu durante a famosa circunnavegação, o motim da sua própria armada. A primeira sessão é às 19h e a última às 23h30 e é possível jantar no local. Por outro lado, para todos os que não perdem com um bom filme, o Cinema Passos Manuel, em Santa Catarina, é paragem obrigatória. Um estudante de medicina que procura de forma obsessiva uma fórmula que devolva a vida aos mortos é o que o espera na noite de Halloween. Às 21h30, o clássico dos anos 80, Reanimator, o soro maléfico, entra em exibição e o bilhete custa 5€. Antes do filme, os espectadores podem assistir a alguns trailers da década de 80 repletos de cultura pop. Já depois do filme, são todos convidados a ficar para uma festa pela noite dentro. E no Mascarada Rigor, não é um requisito, mas vai ser bem apreciado. No dia mais assustador do ano, Bono Zoo é o convite do Zoo de Santo Inácio para assinalar este Halloween. O programa conta com muita animação e diversas atividades, desde jogos a workshops, e promete ser verdadeiramente fantasmagórico. As atividades planeadas vão permitir aos mais pequenos criarem as suas próprias travessuras, aderirem às pinturas faciais e participarem em jogos assustadores. O programa vai decorrer das 11h às 16h30 do dia 31 e o convite sugere que miúdos e graúdos apareçam fantasiados e tornem este Halloween o mais assombrado de sempre. Para esta Noite das Bruxas, recomendamos também a proposta do projeto PTRX, o Porto Assombrado, que convida a visitar e recordar alguns dos locais e histórias mais terríveis da cidade do Porto. O plano é que, ao anoitecer, os participantes explorem os locais da cidade
e partam à descoberta das lendas, recordando todas as personagens e crimes que ficaram para a história. A experiência inclui ainda transporte e jantar e vai fazer deste Halloween uma memória de arrepiar. Com tantas opções, não há desculpa para neste Halloween não sair de casa. Chegamos ao fim de mais um Porto Ouvido. Esperamos que tenhas gostado, pois contamos contigo para o próximo episódio. Porto Ouvido. Há muito no Porto para ouvir.